Bateu aquela fome? Aline Lanches. São 17 tipos de sanduíches com ou sem catupiry, sucos e vitaminas diversas, além de açaí e aquela batata frita especial. Trabalhamos com disque entrega. Rua Carlos Mendes, número 48, Jardim Caiçara. Telefone 2646-5386. Aline Lanches. Aqui seu lanche é muito mais gostoso. Em nome de Jesus, desejando a você que está nos assistindo uma boa tarde, desejando a você que está nos assistindo que o Senhor possa estar sobre a vida de vocês, de cada um de vocês, abençoando de uma forma especial, nesta tarde tão especial que nós estamos aqui, em nome de Jesus, para poder falar do amor de Deus para cada um de vocês. E nós agradecemos a Deus, né? Porque Deus está nos dando uma grande oportunidade de chegar até você. Como eu sempre falo, já que eu não conseguimos chegar até você em pessoas, nós usamos este canal de televisão, que é um canal abençoado, para chegar até você, para levar até você as boas novas da parte de Deus. Então eu quero nesta tarde cumprimentar a todos com uma boa tarde de salvação, cumprimentar os meus irmãos com a paz do Senhor Jesus, que o Senhor possa estar nesta tarde derramando sobre cada um grandes bênçãos especiais da parte do nosso Senhor e Salvador. Então nós vamos começar o nosso programa, não poderia ser melhor começar agradecendo a Deus, né? Eu vou cantar um louvor, que esse louvor arde no meu coração e é um louvor de agradecimento. Eu queria até que a pastora, a pastora Cris, que está aqui conosco, ela não está aparecendo no áudio, na TV, mas ela pode nos ajudar. Nós vamos louvar esse louvor de agradecimento a Deus, louvando ao Senhor, louvando a Deus com esse louvor. Então nós vamos aqui, em nome de Jesus. Por tudo que foi feito, por tudo que vai fazer, por tuas promessas e tudo que é, eu quero te agradecer com todo o meu ser. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar. Te agradeço, eu te agradeço. Eu te agradeço, te agradeço, te agradeço, meu Senhor, te agradeço, meu Senhor. Te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar. Te agradeço, Jesus, te agradeço. Eu te agradeço, te agradeço. Queria pedir à pastora que está conosco para estar orando ao Senhor, colocando nossas vidas, colocando a vida de vocês também que estão nos assistindo nesta tarde.
Quero abençoar a vida de cada um de vocês, que a palavra de Deus diz que é uma boca que abençoa, é uma boca que amaldiçoa. Amém. Então eu quero dizer para vocês que nós vamos usar nossa boca nesta tarde para te abençoar. E as mãos do Senhor, ela não está encolhida que não possa salvar, nem os seus ouvidos agravados que não possa ouvir nosso clamor. Agora as nossas iniquidades que nos separam do amor de Deus. Mas eu quero dizer assim para você, nada nos separa do amor de Deus. As nossas iniquidades, ela nos afasta de Deus. Quero corrigir o que eu falei aqui. Ela não nos afasta do amor de Deus. Ela nos afasta de Deus. Então, quero pedir à pastora Suzy que venha estar orando nesta tarde para a gente dar abertura neste programa, em nome de Jesus. Glória a Deus. Senhor, maravilhoso Deus, eterno Pai, estamos aqui, Senhor, nessa alegria de estarmos juntos, reunidos, Amém, Jesus. Senhor Jesus, e sabemos que Tu estás conosco aqui nesse lugar, meu Pai. Eu venho Te entregar, Senhor, esse programa em Tuas mãos, Senhor. Que ele venha alcançar vidas, Senhor, e que essas vidas possam ouvir o som da voz do teu Filho aqui, amado, o pastor Francisco, que ele possa falar aquilo que Tu colocaste no coração dele e que essa palavra vai até o encontro de cada uma dessas pessoas e que elas possam guardar em seus corações e saber que só o Senhor é Deus, meu Pai. Eu entrego esse programa em Tuas mãos, Senhor. Faça conforme a Tua vontade, o Teu querer, não conforme a nossa vontade, Senhor. É verdade, Senhor. Estamos aqui, Senhor, de coração aberto, Senhor, para louvar e engrandecer o Teu nome, Senhor. Que toda honra, toda glória seja dados a Ti. Que nada venha para a nossa glória, mas sim para a Tua honra e a Tua glória, Senhor Jesus. Derrama, Senhor, Teu Espírito Santo nesse momento aqui. Que possamos sentir a Tua presença, Senhor, neste lugar, Senhor. Eu entrego tudo em Tuas mãos. Que tudo que não provém de Ti, meu Pai, Tu lance por terra, Senhor, para que tudo vá bem, Senhor. Para que a Tua palavra seja lançada, meu Pai, como uma semente, e ali ela frutificar e dando frutos. Frutos o qual ali as pessoas possam entender o que Tu queres fazer na vida de cada uma delas, Senhor. Eu Te agradeço por tudo, em nome de Jesus. Amém. Pastora, se apresenta, né? Nós estamos convidando a irmã aqui, e a senhora não se apresentou, se apresenta. Da onde a senhora congrega, a sua congregação, tudo direitinho, tá? Eu me chamo Cris Soloaga, sou pastora Cris Soloaga. Encontrei com o nosso pastor Francisco numa congregação a qual nós fomos visitar, que é em Tangará, né, da pastora Cláudia, o pastor Jefferson, que são gente finíssimas. E ali nós encontramos com... Eu estava com meu esposo, pastor Pedro Paulo. Nós encontramos com o pastor Francisco e ele falou assim, vai lá, levar um louvor, né, para nos ajudar. E estou aqui... fazendo a vontade de Deus, na verdade, não a minha, né? E fico muito grata, muito agradecida pelo convite. E aqui a gente está. Eu sou de Búzios, na verdade. Eu moro em Búzios, sou moradora de Búzios. E congrego, na verdade, no Rio. Mas como estou morando em Búzios, então a gente está visitando algumas congregações para a gente não poder ficar, né, sem fazer justamente visita, né? E aí foi aonde que eu encontrei o pastor Francisco, Amém, né? Que me fez esse convite, nos fez esse convite, e estou muito grata. Agradeço muito a Deus por ter colocado o Senhor no nosso caminho. Amém. E que tudo de bom possa vir para a sua vida. Então, irmã, nós... muitas das vezes nós não entendemos o propósito de Deus, aonde a gente anda, aonde a gente vai. Sim, verdade. Porque... como que a gente poderia pensar, né, que a gente poderia se encontrar? Justamente. Né? Então, isso tudo, a gente diz assim, nós fazemos nossos planos, mas a última palavra é do Senhor, do Senhor, né? Então, a gente vê que quando Deus está na direção da nossa vida, foi o que ontem eu estava até falando lá na igreja lá, que eu estava pregando, eu estava falando, quando Deus está... na frente das coisas, até quem quer atrapalhar, ajuda. Ajuda, justamente. Porque muitas das vezes a pessoa vem para querer te atrapalhar
ele acaba te ajudando. É aí verdade. Você, com aquele atrapalho que você teve, você aprendeu algo para a sua vida. É verdade. Eu me lembro que teve um irmão que ele era... Ele é presbítero e ele pegou um cargo na Secretaria de Cultura. Aí existia uma mulher que queria também o mesmo cargo. Então, quando o cargo foi dado a ele, ela começou a perseguir ele. Meu pai. Começou a perseguir. Um dia, lá no gabinete dele, eu conversando com ele e tal, aí nós começamos a orar. Eu digo, meu irmão, vamos orar para Deus transformar isso. Porque tudo, irmãos, como a gente sabe, tudo é na base da oração. Justamente. Grandes coisas foram transformadas, né? Até ontem eu estava levando uma palavra lá, falei sobre o poder da oração, né? Quando a igreja, no momento que mataram o Tiago e separaram Pedro para ele ser morto, mas naquele momento que Pedro foi separado para ser morto, a igreja se levantou em oração. Quando a igreja estava dispersa, Tiago morre. Mas quando a igreja se levantou em oração, Pedro foi salvo. Amém. Aí eu falei, irmão, vamos fazer o seguinte, vamos orar, porque quando Deus está na frente das coisas, até quem quer atrapalhar ajuda. Aí ele falou, é, meu irmão, tal, e começamos a orar, oramos. Aí quando passado uma semana que eu voltei lá, ela estava ajudando ele. Fazendo ficharo, fazendo essas coisas, tá vendo? Eu falei, se ela não se levanta para atrapalhar você, não teria como ela hoje estar te ajudando. É isso aí. Então, Deus, ele tem caminhos que nós não entendemos. Não entendemos. Né? Então, ele trabalha da forma dele. A gente, é igual quando Jó disse, Senhor, eu sei que tudo pode, e nenhum dos teus planos pode ser impedido. Às vezes há um plano de Deus na nossa vida, haver um atrapalho, haver uma barreira, para nós aprender, quando a barreira vier, a gente aprender a ultrapassar as barreiras. Muitas pessoas oram assim, Senhor, tira as pedras do meu caminho e tal. Aí o Senhor, ele é tão fiel que ele acaba tirando. Tira. Mas o dia que você tiver umas pedras lá na frente, você não vai saber passar. É verdade. Então a oração é assim, Senhor, me ensina a ultrapassar as pedras que estão no meu caminho. Aí você vai estar apto para a hora que as pedras se levantar, você ultrapassar as pedradas, né? As pedras que vão se levantar, as perseguições. Isso aí serve como se diz, isso aí serve como aprendizado na nossa vida, né? Então, quando nós olhamos tudo que acontece conosco, que é a permissão de Deus, certamente quando nós nos convertemos, estamos fazendo a vontade de Deus, então tudo que acontece conosco é pela vontade de Deus. Eu sempre falo, pastor Francisco, que Deus permite que nós passemos pelo deserto. Por quê? Porque ali é justamente um aprendizado, né? Nós estamos passando pelo deserto ali, Deus está nos provando, Deus está nos ensinando e nos capacitando. É verdade? Para lá na frente, quando chegarmos lá, nós vamos conseguir ultrapassar todas essas barreiras, todos esses obstáculos e conseguir vencer. Então, quando você pensa que você está sozinho, que você está desanimado, né? E, o Senhor não está me vendo, o Senhor não está me escutando, eu faço as coisas, mas parece que estou sozinho. Mas não está sozinho, não. Saiba que você não está sozinho. Porque Deus está sempre ali no teu caminho, juntamente contigo. Na hora que você pensa que você está só, que não tem ninguém, é justamente a hora que Ele está ali te carregando no colo. Ele te carrega no colo, né, para você conseguir passar todas as barreiras e ir lá na frente você ser um vencedor. É verdade? Então, eu sempre falo para as pessoas, eu sempre acho assim, comigo, né? Que Deus está nos capacitando cada vez mais. A gente passa pelo deserto, a gente passa pelas provas, mas no final de tudo, a gente tem a nossa vitória, recompensa. A vitória é garantida, porque muitas das vezes as pessoas dizem assim, mas Deus não está falando comigo. É. O que acontece? Eu oro, não acontece nada. Verdade. Aí eu tenho um exemplo, o seguinte, a professora, quando ela está dando aula normal, ela fala a aula toda. É. Mas no dia que ela está dando prova, ela fala?
Ela fica quieta. Fica então, quieta então, Deus, ele, né, faz assim conosco. Isso, no silêncio. Quando ele Deus trabalha, coloca, né, a gente na prova, ele dizia só, vai lá. É isso aí. Resolve sua situação. É isso aí. Então é importante quando a gente vê Deus em tudo que acontece. Amém, em nossa vida. Até nas piores coisas. Justamente. Que acontecem. Até nas piores coisas que acontecem em nossa vida. A palavra de Deus, ela diz que não acontece nada com os servos de Deus antes que ele fale. Justamente. Então é importante quando a gente coloca a nossa vida diante de Deus, quando a gente entrega realmente o nosso ser, nosso viver, fica na disposição de Deus. Aí tem muitas pessoas, uma certa vez eu conheci um irmão que quando ele se converteu, ele não quis mais trabalhar, era bem empregado. Era bem empregado, ele largou o emprego, largou tudo e disse que agora ele ia viver pela fé. Amém. Mas a vivência dele pela fé era de estar na casa dos outros. Ficava uma semana aqui almoçando, jantando na casa. Não é que ninguém vai fazer questão de nada. Mas o Deus diz que todo homem é digno do seu salário. É verdade, né? Quando Deus, quando Adão, lá no Jardim do Éden, Adão, ele teve toda a liberdade de viver uma vida de maravilhas. Quando ele desobedeceu a Deus, Deus falou, bom, agora, porque a intenção de Deus, quando você lê a Bíblia, se você colocar as coisas tudo no lugar direitinho, você vê que Deus primeiro fez o alimento, Deus fez tudo para depois fazer o homem. É verdade. Qual era o projeto de Deus? Era que o homem vivesse uma vida. Muito bem, né? Então, depois que Adão, ele fez aquilo no jardim, ele desobedeceu às ordens do Senhor, e o Senhor chegou, chamou ele e falou, agora você vai viver do seu suor. Quer dizer, olha só como é que Deus, agora, quer dizer, a partir daquele momento. A partir daquele momento, que antes, antes ele vivia uma vida tranquila, tudo bem, né? Ele tinha tudo, mas a partir do momento que ele pecou, né? Desobediência, desobediência é um dos piores pecados que pode existir na face da terra. Foi o primeiro pecado que entrou na terra, foi o pecado da desobediência. Mas também, o que é que Deus fez? Providenciou, né? O Senhor Jesus através da salvação. Amém. Por um homem entrou o pecado e por outro entrou o perdão, que é o Senhor Jesus. O Senhor Jesus, quando ele estava naquela cruz, sendo massacrado, sendo cuspido, chicoteado, ele olhou para o céu e ainda falou assim, Pai, perdoa, que ele não sabe o que faz. É, então é importante quando nós vemos Deus até nas piores coisas da nossa vida. Devemos agradecer as nossas provas também, né? A própria Bíblia nos fala. Você tem que agradecer tanto as bênçãos como as provas também. É verdade? E Deus falou para Josué, esforça-te, porque te ajudarei. Né? Então, ele queria que ele se esforçasse. Você tem que se esforçar também. Justamente. Deus, ele deu aquela força para Josué, porque também Josué reconheceu a fraqueza dele. Justamente. Josué reconheceu, Senhor, não tenho forças para isso. Então, você vai que eu te ajudo. Isso. Se Josué fosse orgulhoso, eu creio que Deus ia deixar ele de lado, ó, você acha capaz? Então vai. É. E mesmo assim, eu acho que Deus não iria abandonar ele. Não. Né? Nós vemos Josafá, lá na segunda crônica, capítulo 20. Josafá, ele estava com um desafio de um grande exército, que vinha ao encontro do exército dele. Aí, na hora ele foi avisado, ó, tá vindo um grande exército aí para destruir o seu aí. Como é que fica aí? Josué olhou para o céu e disse assim, Senhor, o que que eu faço? Ele botou todo, criança, botou todo mundo para orar e jejuar. Foi ali que ele ganhou a vitória. Depois, quando ele falou com Deus, Deus falou assim para ele, ó, com ele está o braço do homem. E com você está meu braço, que é o braço do Senhor. Amém. Então, muitas das vezes, irmãos, nós fraquejamos na fé, ou então
não somos vitoriosos, assim, na vida espiritual, você ser vitorioso na vida espiritual tem uma coisa insignificante que você tem que praticar na sua vida, é ser humilde. Justamente. Os humildes herdarão a terra, né? Então, a humildade na vida do homem, e muitos homens de Deus aí, eles estão entrando no orgulho, né? Então, entrando nos detalhes que Deus tira. Deus não vai abandonar, mas Deus não vai liberar, né? Aquela bênção especial que ele precisa. Então, quando nós mantemos a nossa vida na humildade, certamente Deus ele está sempre nos abençoando, sempre nos dando livramento. Muitas das vezes eu falo, eu não quero ter nada material na minha vida, não quero ter nada material, não tenho nada material. São tudo emprestado, na verdade. Então, eu quero ter uma paz com Deus, uma paz de espírito, para que as pessoas, né? Muitas pessoas olham para você e dizem assim, às vezes você está num lugar, sem falar nada com ninguém, chega uma pessoa do seu lado e diz assim, a senhora é serva de Deus, né? Por quê? Porque as pessoas vivem. Igual o exemplo esqueci o nome. Tem um exemplo que quando ele passava naquela cidade, a mulher chamou o marido e falou, Eliseu. Eliseu. Aquele é um homem de Deus. Pois é. Ele não conhecia ela, nunca teve perto dela, nem nada. Só a atitude, por ele passar, ele era reconhecido como um homem de Deus. Então é muito importante. É muito importante. Você muito ser reconhecido. Ser humilde. Pela sua humildade. Reconhecer que não é nada sem Deus e saber que Deus é tudo para você. Pode comentar, irmã, se a senhora tem algum comentário para fazer, uma palavra para mandar para alguém. Pode estar, fica à vontade, tá? Bom. Deus mudou tudo aqui hoje. Eu tô vendo. Tudo. Amém? Amém. Deus é maravilhoso. Deus é muito maravilhoso. Eu gostaria só de mandar um abraço. Gostaria de mandar um abraço para a pastora Cláudia. Para o pastor Jefferson, que estão sendo uma bênção na nossa vida. Ela tem me ajudado muito em oração, a mulher de oração. E que Deus abençoe cada vez mais, porque é uma mulher batalhadora, né? É uma mulher de Deus mesmo, porque ela vai ali, se está precisando, ela vai. E não tem disso, não. Precisou, ela está lá. Chamou, ela está lá. Então, eu quero mandar um abraço para eles aqui e falar que eu os amo. Amo muito, aprendi a amar esse casal. Amém. Aprendi a amar. Amém. Tá? E é isso. E ontem, deixa eu falar aqui. Ontem, quando o senhor estava lá pregando, o senhor falou do poder da oração, não foi? Poder da oração. E aí me veio até aquela música que é antiga, que fala, eu creio no poder... Dos joelhos que se dobram, eu creio no poder da oração, eu creio no poder das mãos que se levantam, eu creio no poder da oração. Vou levar meus problemas para Deus, entregar meus problemas para Deus, abençoar minha família, minha casa, meus irmãos, pois eu creio no poder da oração. E aí me veio esse hino. Amém. Sabe, no coração. Aí na hora que eu ia louvar, mas aí a pastora pediu outro, falei amém, glória a Deus. É uma música bem antiga, mas que ele mostra realmente. É engraçado que nós hoje, né, tem hino da harpa que já vão fazer 80, 100 Sim. anos. Mas eles são sempre novos na nossa vida. Sempre. Cada momento. Ontem foi quem que louvou lá aquele hino da harpa. O hino da harpa, a gente sente, né? A
gente sente, sente a presença de Deus, sente ali, a essência do Espírito Santo no momento que aqueles louvores estão sendo entoados, né? É muito importante, é muito importante. É então, a palavra de Deus, ela se renova a cada dia na nossa vida. Ela se renova. E nós cremos que o Senhor, ele hoje está movimentando algo na vida daquelas pessoas. Estou recebendo uma ligação aqui de Espírito Santo, um irmão que muitos anos eu não vejo, é o Jânio. Jânio. Aleluia, Deus é perfeito. Jânio Barreto. Fala, meu irmão, quanto tempo. Assista o seu programa pela net aqui em Espírito Santo, Vila Velha. Fica na paz. Amém. Jânio, aquele abraço, meu amigo. Amém. Eu sei que às vezes nós estamos longe dos olhos, mas estamos perto do coração, né? É verdade. É muito importante a gente estar perto do coração. É verdade. O amor, ele não tem distância. A voz de Deus também não tem distância. Nós vemos ali aquela filha do Jairo, que quando Jesus saiu para ir na casa da filha de Jairo, aí no caminho ele encontrou com aquela mulher do fluxo de sangue, e ali ele fez a obra ali na mulher do fluxo de sangue. Foi e um todo conjunto ali de milagres, né, na então verdade. Todo mundo apavorado, querendo que Jesus estivesse na casa de Jairo. Jesus, ele falou, não, calma que ela está dormindo. É verdade. Então, para o Senhor não tem distância. Não tem distância. Basta uma palavra. A filha daquele centurião que ele falou, olha, pode ir lá. Ele, para conferir, ainda perguntou a que hora que ela foi curada. É importante, não precisa saber a hora de Deus. Deus não tem relógio. Não. Deus opera, de manhã, de tarde, de noite. Deus não dorme. Deus é tremendo. É ele, verdade. Quando nós chamamos, ele atende. É o único. É o único que quando nós chamamos, ele está sempre atento para nos atender. Glória, aleluia. É o único nessa vida. Então, é eu creio isso, eu creio no milagre na minha vida. Amém, amém. A minha vida, um dia, ainda vou tirar um dia aqui para me contar o meu testemunho desde o começo da minha vida até hoje como cristão, amém. Que é preciso uma hora, mais ou menos, uma hora e meia. Eu vou até pedir um horário extra para poder a gente fazer isso aqui, porque Deus, ele fez na minha vida algo. Hoje eu conheço pessoas que já me conheceram antigo, eles olham para mim e dizem, rapaz, Deus realmente existe. Existe. Deus realmente existe. Tremendo. Deus realmente existe. Eu quero que você que esteja nos assistindo nesta tarde, creia. Creia. Que o poder de Deus, ele pode tremendo, transformar. É tremendo. Ele transforma, ele cura, pode, ele liberta. Ressuscitar. Ele ressuscita seus sonhos que estavam enterrados, na verdade. Ele pode ressuscitar os seus sonhos. Basta você querer, basta você abrir o seu coração e entregar todos os seus sonhos, todos os seus planos nas mãos do Senhor. Porque ele pode fazer tudo por você. É o único, ele é o único que é teu amigo e que pode ressuscitar aqueles sonhos que você achou que já não tinha mais jeito. Tá? Se você entregar o teu caminho ao Senhor, o mais ele fará por você. Ele é o único, né, que pode resolver a situação. Amém. Que é muita das vezes, mas as pessoas creem naquilo que vê. Mas Jesus falou assim, bem-aventurado aquele que não viu e creu. Amém. Então, muitas pessoas criticam, nós servos de Deus, e assim, vocês adoram Deus que vocês não vê. Vocês adoram Deus, que Deus é esse que vocês adoram, que vocês ficam, Senhor, olhando para o céu. Te chama de fanático, de doido, né? Mas é assim que Deus opera em nossa vida, quando nós temos realmente, exercitamos a nossa fé. Oh, o que, que é a fé? Tremendo. É o firme fundamento das coisas que nós não vemos. Não estamos vendo. Mas acreditamos. É verdade. Então é muito importante, quando você entende os mistérios de Deus. Quando você entra nos mistérios de Deus, que você começa a se deliciar das coisas que Deus pode fazer. Muito bom. Na sua vida, na minha vida, muito na vida daqueles que, né, que muitas das vezes estão assim,
largado pelas ruas, mas é. Jesus ama ele da mesma forma. Ama. Né? Ama. Aí o cara chegou para mim e perguntou assim, pastor, por que que esses mendigos de rua que vivem sentados nas sarjetas, eles não pegam coronavírus? Eu digo, sabe por quê? Porque ninguém abraça eles. É verdade. Ninguém chega para poder dar um aperto de mão, não abraçar. Todo mundo passa de largo. É. E às vezes tem alguém... A maioria, na verdade, né? Precisa só de um abraço. Então é importante. É importante. É muito importante. Quando nós queremos que Deus opere na nossa vida, e a gente também quer que Deus opere na vida das pessoas. É verdade. Que, né? Nós não estamos falando aqui de religiões. Não, não. Nós estamos falando de... Não. De seita, não estamos falando... Não. Nós estamos pregando aqui um Jesus. O amor de Deus. Que deu a sua vida naquela cruz pela humanidade. É verdade. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que ele deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Será que eu poderia, você, alguém poderia calcular o tamanho do amor de Deus? É, tremendo. Ninguém, não tem método, não tem medidas que possa calcular isso. Mas nós já, como é que se diz, já podemos contemplar na nossa vida o amor de Deus. Amém. Não podemos medir, mas podemos contemplar. Podemos contemplar. A contemplação não tem método que meça. É verdade. Mas, né, se for medir com nossos olhos materiais, nós não vamos conseguir como. Nunca. Não tem como. Então temos que ver o tamanho do amor de Deus com nossos olhos espirituais. É verdade. Por aquilo que Deus fez e continua fazendo e poderá fazer. Nós estamos aí, né, nessa correria aí, está todo mundo... A gente quer abraçar uma pessoa, não pode e tal. As famílias, esse dia eu tava vendo a família, o marido num quarto, a esposa em outro, os filhos em outro, todo mundo separado um do outro, com medo de um contaminar o outro. Tá difícil, por que isso? Agora estão chegando nos comércios, é corrente, você tem que escolher uma um coisa limite, sem você né, ver o que você quer. É verdade. Né? Você vai agora num caixa do mercado, eles botaram um vidro na frente. Quer dizer, eu acho que, eu já sei estão, que nós temos que nos prevenir e tal, mas... Já estão extrapolando, né? Eu acho que... Não tem necessidade de tanto como eles estão fazendo. Por exemplo, então quer dizer que antes do coronavírus não morria ninguém? Pois é. Agora só morre com coronavírus. Não morre, não ninguém câncer, morre mais de infarto, AIDS, ninguém morre de, nada, de diabetes, infarto, ninguém morre de câncer, ninguém morre de mais... Pois é. Tudo pois é coronavírus. Então, eu sei que é perigoso isso aí. Eu não estou aqui dizendo que você não venha jamais, a se prevenir, não. Claro, prevenção é usar sempre, o álcool em gel, usar a máscara, né, se prevenir. Mas vamos confiar mais no Senhor. Senhor, justamente. Vamos confiar mais em Deus. Vamos colocar essa situação na mão de Deus, que eu acho que só Ele Deus pode fazer todas é as que coisas. Pode mudar essa situação. A estratégia dessa direção, desse vírus. É verdade. Deus pode mudar a estratégia de tudo. Porque quando o povo de Israel, que Moisés, ele tirou o povo que estava sendo escravizado no Egito para atravessar, para alcançar a terra prometida, nós vimos ali que Deus providenciava tudo e o povo murmurava. Justamente. O povo murmurava, mesmo vendo o poder de Deus. Então isso é do ser humano. Murmurava, desobedecia. Desobedecia. Né? E mesmo assim, Deus providenciava. Deus mesmo, nunca deixou faltar Deus, nada. Ele tem um amor tremendamente o amor de Deus grande. É infinito. Não tem como nem a gente medir, como o senhor não falou. Tem, não tem como medir. Né? Pela lógica, não tem como a gente medir. Mas o amor dele é um amor assim, excepcional. Um amor que ultrapassa todos os limites. Amém. Então nós vamos entrar para a segunda parte agora. Eu queria chamar aí um apoio cultural aí, tá, irmão? Thank you.
Bateu aquela fome? Aline Lanches. São 17 tipos de sanduíches com ou sem catupiry, sucos e vitaminas diversas, além de açaí e aquela batata frita especial. Trabalhamos com disque entrega. Rua Carlos Mendes, número 48, Jardim Caiçara. Telefone 2646-5386. Aline Lanches. Aqui seu lanche é muito mais gostoso. Pai do Senhor, meus queridos ouvintes, mais uma vez Deus nos deu graça para estar aqui nesse programa Promessas. Eu tenho dito o que Deus tem feito em nossas vidas. Deus tem promessas, grandes promessas em nossas vidas. Basta obedecer, né? A gente tem que trocar, né? Tem que obedecer. E o mais difícil, Pastor Francisco, hoje em dia é a obediência. Podemos ver que a vida de Jó foi permitido por Deus acontecer aquilo tudo na vida dele. E em momento algum, este homem deixou de acreditar nas promessas de Deus na vida dele. Jó foi um homem que sofreu, que foi provado, né? A irmã falou aqui em provações, em aceitar. Olha, hoje, trazendo por dia de hoje, essa tarde, aceitar perder um filho, nessa pandemia, aceitar essa doença, e crer que Deus vai agir. Eu penso muito, Pastor Francisco, num acontecimento quando a mulher de Jó falou para ele que para desistir, abandona esse Deus e morra. Eu venho e penso assim, pensando, Senhor, mas o que ela queria dizer para que ele abandonasse Deus e morra? Será que era para aliviar o sofrimento de Jó? Você viu que ele falou que ele falava como uma louca, né? Jó, ele falou, tu falas como louca. Jó era tremendo, um homem. É tremendo essa passagem e eu medito muito. Eu quero nesta tarde, né, tá agradecendo ao Heitor, que Deus abençoe a vida desse jovem, é um rapaz que está sempre conosco. É o diretor da imagem, né? Diretor. É o diretor da imagem aqui, do programa Promessas. Eu quero, em nome de Jesus Cristo, abençoar essa cidade de Cabo Frio, Rio de Janeiro. Eu quero abençoar todos vocês que estão nos vendo, nos acompanhando no Face, tá? E vou aqui agora passar para o nosso pastor. Amém. Tá? Porque agora vem o melhor. Aquele pedaço de bolo que eu quero comer junto com os irmãos. Amém? Que Deus os abençoe e até o próximo programa. Fica em paz, em nome de Jesus. Quero mandar um abraço aqui para o senhor, nosso amigo, nosso irmão, que está aqui conosco, João Rangel, passou uma mensagem aqui para a gente. Obrigado pelo teu carinho. Obrigado, ô João, pelo teu carinho aí, que você possa, nesta tarde, receber da parte de Deus também algo, vinho novo, azeite, a botija cheia, para que o Senhor venha te usar poderosamente aonde você andar. Então, agora eu quero apresentar também o pastor Pedro Paulo, que está conosco aqui, que vai trazer da parte de Deus uma palavra
para o meu coração, para o nosso coração nesta tarde. Pastor Pedro Paulo. Amém? Amém. Uma boa tarde a todos. Meu querido João Rangel, direto de Belfor Roxo, hein? Amém. Assistindo aqui a nossa TV Jovem, Jovem TV. Certo. E é um prazer imenso estar participando neste momento ao vivo e trazendo uma palavra, uma mensagem de saudação para preencher os nossos corações. Eu sou o pastor Pedro Paulo Borges, sou esposo da pastora missionária Cris Soloaga, que já esteve louvando ao Senhor aqui e dando uma palavra com o nosso pastor Francisco. Eu queria dizer a todos que é um imenso prazer e uma imensa honra estar presente com vocês aqui. Pastor Francisco. Amém. Eu trouxe uma palavra de sabedoria. Amém. Porque essa semana eu vi que o Senhor me enviou no WhatsApp uma palavra de sabedoria. Amém. E eu fiquei com essa palavra em meu coração. Sim. E gostaria, nesse momento, estar transmitindo a todos essa palavra de sabedoria. Amém. Tá? Provérbios, capítulo 2, diz assim: meu filho, se aceitares os meus conselhos e abrigares contigo os meus mandamentos, com o objetivo de considerar atentamente a sabedoria e inclinar o coração para o discernimento, e se clamares por entendimento e por inteligência, suplicarás aos brados, se buscares a sabedoria, como quem procura a prata, e como tesouro escondido a procurares, então compreenderás o que significa o temor do Senhor e acharás o conhecimento de Deus. Amém? Amém. Essa palavra nos remete a quatro pontos que são alicerces na vida do cristão. Amém. O primeiro ponto é a fé. O segundo ponto é a inteligência. O terceiro ponto é a sabedoria. E o quarto ponto, o conhecimento de Deus. Nós sabemos que a busca pelo conhecimento somente não lhe dá o conhecimento de Deus. E quando o homem busca apenas o conhecimento, o homem fica vazio, porque não é preenchido nele a sabedoria do Senhor. Nós sabemos que o Senhor nos dá a sabedoria, sabemos que o Senhor nos dá a inteligência, e sabemos que através do ouvir a tua palavra, o Senhor nos dá a fé. E através da fé, nós temos a busca pela pureza, pela justiça, e tudo isso vai entrando em nosso coração. Queria deixar para vocês essa tarde essa palavra de sabedoria. O primeiro ponto é a fé. A fé vem pelo ouvir, e ouvir a palavra de Deus. Através da palavra de Deus, é implementado em nosso coração, na nossa subjetividade, esta fé real, que é o primórdio, é o princípio de todo o cristianismo, crer no Senhor Jesus. Se você crer no Senhor Jesus, a sua casa e você será salvo. Então, a partir desse princípio, nós temos os outros, a nossa inteligência, que vem através do sopro de vida que Deus nos dá. Ali é embutido em todos nós uma inteligência. E se você tiver inteligência, você facilmente vai compreender esta palavra. Se você tiver inteligência, facilmente você vai entender que a sabedoria vindo de Deus e o conhecimento vindo de Deus são algo primordiais em nossas vidas. Então, é um prazer tremendo e eu fiquei muito satisfeito e contente de receber esse convite aqui para estar falando da palavra de Deus, né? A minha esposa esteve aqui, a Cris Soloaga, pregando e também junto com o pastor Francisco, louvando ao Senhor. E louvou um louvor lindo que fala assim: eu creio no poder dos joelhos que se dobram, né? Eu creio no poder da oração. E através da oração e dos joelhos que se dobram, a sua fé é exercitada. Não é? Muitas das vezes a pessoa vai para uma academia para exercitar o corpo. E esquece que o mais importante está dentro dela.
que é o exercício espiritual, o exercício da sua fé. É, né, pastor Francisco? Isso aí. O exercício da sua fé. E através do exercício da sua fé, Deus começa a proporcionar a você sabedoria. Deus começa a proporcionar entendimento, discernimento, domínio próprio. Todos os frutos do Espírito começam a ser trabalhados dentro de você. E através disso você vai buscar o quê? O conhecimento. Você nunca vai poder cantar uma música sem antes aprender a música. Sem antes conhecer a letra da música. Você não vai. Mas se você conhecer a música, se você conhecer a melodia, se você conhecer a letra, você vai poder cantar. E quanto mais treinado você estiver, você vai poder brincar de cantar esta música. Assim é a palavra de Deus nos nossos corações. Se você treinar a sua palavra, se você buscar a sua sabedoria, você vai ter um entendimento, você vai ter o conhecer de Deus. E o conhecimento de Deus, ele nos proporciona uma sabedoria especial. Ele nos proporciona uma fé especial. Eu gostaria de deixar essa palavra para você nesta tarde maravilhosa, entendeu? Uma palavra que realmente vai preencher o seu coração, vai preencher a sua vida. O Salmo 37, versículo 4, diz assim: deleita-te no Senhor e Ele concederá os desejos do teu coração. Quais são os desejos que você tem no coração nesta tarde de quinta-feira? E para o teu coração em todos os dias da tua vida. Deus proporciona a você exatamente isso. Se você se alegra no Senhor, se você se deleita no Senhor, se você busca o conhecimento do Senhor, se você tem a sabedoria que o Senhor te proporciona, e através da palavra de Deus você tem a fé, automaticamente você vai entender que quando você se deleitar no Senhor, quando você se alegrar no Senhor, você vai ter os desejos do teu coração concedidos por Deus. Deus, muitas das vezes, não concede tudo o que você quer, porque se Ele conceder tudo o que você quer, estraga você. Eu aprendi com uma professora que ela disse assim: você não pode dar nota máxima em todos os quesitos do aluno, porque senão ele vai achar que é o máximo. Então, muitas das vezes, você tem que dar uma nota menor. Você tem que, ao invés de dar um A, você tem que dar um B, para ele ver que ele precisa ser mais ainda melhor do que ele foi. Está faltando sempre alguma coisa. Está faltando sempre alguma coisa. Então, é necessário que você entenda isso, né? Então, busque o conhecimento, busque a sabedoria do Senhor, que você vai proporcionar, assim, não somente para você, mas para todos aqueles que te cercam, para todos aqueles que te veem, você vai proporcionar algo especial. Você vai se tornar especial à medida que você busca o conhecimento do Senhor. Sempre vai ter uma palavra que vai preencher o coração de alguém. Então, qual é o desejo do seu coração nessa tarde? É verdade. O que que você busca? O que que você entende como desejo? Muitas das vezes a pessoa quer algo objetivo. E aí, como veio a palavra de sabedoria do pastor Francisco no meu WhatsApp, né? Nem tudo vem do ouro, nem tudo vem da prata. Muitas das vezes, a resposta para nossas vidas está dentro do nosso coração, dentro da nossa subjetividade. E aí é necessário que você faça uma introspecção para que você entenda o que você tem dentro de você e a justiça de Deus possa sobressair através de você. Você é sal da terra, você é luz do mundo. Então, o povo cristão tem que entender isso. Ao invés de você trazer o mundo para dentro da igreja, você leve a igreja para o mundo. Porque o mundo precisa da igreja. O mundo precisa da sabedoria de Deus. O mundo precisa do conhecimento de Deus. Dias difíceis estamos passando. Falamos aqui da pandemia, do exagero de muitos governos, porque, infelizmente, ficou na mão dos governos estaduais e municipais, que cada um
possa direcionar o que é melhor para a sua cidade e para o seu estado. Infelizmente, nós estamos vivendo alguns exageros que não estão levando a nada. Tá? Apenas acabando com o comércio, com a economia e deixando pessoas passar necessidade. Sem falar nos números que são falsos, que são irreais. Todo mundo agora só morre de Covid-19, não morre de outra doença. Né? Então, o Covid-19, ao mesmo tempo, é a cura do câncer, é a cura da diabetes, cura da hipertensão. Porque você não vê ninguém morrer mais por esses problemas, apenas por Covid-19. Então, que Deus venha nos proporcionar a sua bênção nessa tarde, que a graça e o amor de Cristo esteja sobre nós e que o amor de Deus Todo-Poderoso esteja sobre o nosso povo, que é muito importante. Nosso povo precisa de Deus, precisa da mão firme de Deus para que possa estar direcionado e posicionado. Que Deus nos ajude. Pastor Francisco, muito obrigado. Cris Soloaga, muito obrigado por você ter louvado aqui esta tarde. Amém, amém. O nosso regente também. Oh, meu Deus, é uma bênção. Ele falou com o pastor Francisco, tem que ensaiar para o coral. Eu falei, mas doutor Francisco, o pastor Francisco não precisa mais de ensaio. A experiência dele já é o próprio ensaio. Amém? Mas a gente está aprendendo cada dia mais, né? É verdade. Que Deus nos abençoe. Porque se existe uma lógica na vida de Deus que nós temos que ser submissos às autoridades. O irmão é a autoridade no coral. O regente é a autoridade do coral, tá vendo? Então ele está dando a ordem para o pastor, não tem problema, o pastor obedece. A obediência é melhor do que o sacrifício, né, pai? É verdade. Né? Então, quando a palavra de Deus diz que o princípio da sabedoria é o temor do Senhor, né? É verdade. Então, quando você teme a Deus, você entende todas as situações que se levantam sobre sua vida. O temor ao Senhor é o princípio da sabedoria. Nós vemos a sabedoria. Eu estava lendo uma história de Josafá. De Josafá, lá numa ilha, existia ouro de Ofi, existia tudo isso naquela ilha. Aí Josafá, naquela ilha, está cheio de ouro, está cheio de tudo. Josafá preparava a nau e quando chegava no meio, a nau. Preparou a segunda. Aí chegaram para Salomão. Salomão, aquela ilha lá está cheia de ouro de Ofi, cheia disso, madeira, cedro. Aí Salomão olhou, aí começou a estudar o tempo. Né? Preparou tudo. Quando chegou no dia que as marés, começou a estudar maré, temperatura, começou. Quando chegou no dia, ele viu, soltou a nau, ele chegou lá. Por quê? Josafá, ele era um homem muito ungido de Deus, mas ele não tinha a tal sabedoria para dizer assim, ah, o mar você pode qualquer hora ir. Não é assim, não. Você tem que estudar as maré, tem que estudar a lua, tem que estudar as situações todas. Aí quando Salomão largou aquela nau, a nau foi certinha lá e ele foi, retirou todo o ouro, toda a riqueza que tinha lá. Por que que Salomão era um cara, né, com sabedoria, era sábio? Por isso que ele tinha a riqueza que tinha, a ponto de a rainha de Sabá, né, a fama, vir aqui por causa da fama que foi lá. Ela viajou não sei quantos tempos, carregando ouro, carregando tudo para dar de presente para ele. E ela chegou para ele e falou, ó, não é nem a metade da fama que chegou lá. Você é um homem muito sábio. Então, a sabedoria, você tem que ter sabedoria para você, até para você dirigir uma palavra para uma pessoa. Dependendo da situação da palavra que você lançar, você pode destruir ou você pode construir. É que no livro de Tiago fala, ó, a língua é um membro pequeno, ela pode incendiar uma floresta. Então é importante a gente ter a palavra de Deus, né, na nossa vida. E tem pessoas que quer ser sábio na palavra de Deus, mas eles não pegam a Bíblia para ler, eles ficam ouvindo, às vezes até uma heresia que eles ouvem, eles passam para frente. Então você tem que conferir na palavra. Ah, você falou isso? Vá para a palavra.
Eu, quando era novo convertido, irmão, qualquer pregação que tinha na igreja, eu tenho uma Bíblia lá de novo convertido, todas as páginas dela eram escritas, tinha marcação. Eu saía da igreja, chegava em casa e ia conferir. Mas é assim que a gente faz. É a mesma coisa de uma pessoa de chegar você e receber um... Não estamos falando aqui de dinheiro. O nosso dinheiro é a nossa salvação, né? A nossa salvação vale mais do que qualquer riqueza desse mundo. E às vezes a pessoa te dá uma quantidade, toma aqui o irmão Pedro Paulo, aí quando chega em casa está faltando. Então tudo você tem que conferir para poder você ter a certeza do que você está fazendo. Então as coisas de Deus, elas são assim também. Nós temos que ter a sabedoria de lançar uma palavra, de receber também, né? Não se magoar com qualquer coisa. O homem de Deus é tipo o duro na queda. Ele tem que estar preparado para levar soco. É a mesma coisa quando você começa a ser perseguido, é justamente quando você está dando frutos. Quando você está num lugar que você está ganhando alma, que você está crescendo espiritualmente, certamente o inimigo vai fazer igual fez com Jó. Vou atacar ele, vou cortar dele. Mas eu quero dizer uma coisa. Toda árvore que é pedrejada e que leva varada são a que está com fruto. Que quando ela não está dando fruto, você passa para lá e para cá, você nem olha para ela. É verdade. Quando ela está cheia de fruto, pega a varinha, pá, pá. Leva as varadas. Então nós temos que ser assim. E ela não sai daquele lugar dela. Ela fica ali. E muitas vezes nós, como seres humanos, não estamos preparados para levar as varadas, Mas nós temos que nos preparar para isso. Que quando Jesus enviou os discípulos, Jesus falou, vocês vão no caminho, vocês vão encontrar morte, perseguição, né? Ira, vão encontrar pessoas que vão querer detonar vocês, mas ó, permaneça, vai fundo, ultrapassa as dificuldades, ultrapassa os problemas, porque maior é aquilo que está preparado para a gente lá no céu. A Bíblia diz que o olho não viu, nem o ouvido ouviu, não chegou no coração do homem o que Deus tem preparado. Eu quero dizer para você que está nos assistindo, olha, o ouvido não ouviu, os olhos não viram, não chegou no seu coração o que Deus tem preparado para você. Toma posse disso. Você, às vezes, que está aí, às vezes tem pessoas que estão vendo, começa a fazer um comentário negativo. Eu quero dizer para você, um dia você vai fazer um comentário positivo se você aproveitar essa palavra que você está ouvindo hoje. Essa palavra que você está ouvindo hoje, amanhã ela vai fluir dentro de você. Essa é a semente de Deus que está entrando no seu coração. E quando a semente entra, ela nasce. Então, quero dizer para você que Deus, ele tem o melhor para você. Nós estaremos orando pela sua vida. Onde você estiver agora, dá uma paradinha. Coloca a sua vida, seus problemas, tudo nas mãos de Deus. Não amostre os seus problemas para Deus. Amostra para Deus, amostra para o problema o tamanho do seu Deus. Que o Deus que nós estamos aqui servindo é um Deus grande, é um Deus que pode todas as coisas. Eu queria pedir para o pastor Pedro Paulo que fizesse essa oração para nós encerrarmos no dia de hoje essa reunião que nós estamos fazendo aqui em prol da vida de cada um de vocês. Amém? Amém. Glória a Deus. Amém. Oremos ao Senhor. Pai querido, Pai de amor. Nome. Ó Senhor, muito obrigado por ter proporcionado a cada um de nós esse debate maravilhoso aqui na Jovem TV. Pai querido, que possa essa mensagem entrar e adentrar nos lares e nos corações de cada um que ouvir e irá ouvi-la no futuro próximo. Muito obrigado, Senhor, pela vida do pastor Francisco. Muito obrigado pela vida do regente do coral que está aqui conosco. Muito obrigado pela vida da pastora missionária Cris Soloaga, que cantou aqui, louvou ao Senhor e também debateu. Muito obrigado pela minha vida, Pai querido. E também muito obrigado pela vida daquele que está nos proporcionando aqui esse momento maravilhoso,
que é o rapaz que dirige toda essa jovem TV. Muito obrigado por tudo isso, Pai Deus. Nos abençoe e abençoe a cada um que ouviu, que viu e que virá ver. Em nome de Jesus. A palavra de sabedoria que entre nos lares nesse momento. Nome e a unção do Senhor entre nos lares nesse momento. Em nome de Jesus, Pai querido, perdoa os nossos pecados, as nossas faltas, as nossas iniquidades. Espírito Santo, e faça com que a nossa justiça possa sobressair, que a nossa sabedoria vindo de Ti possa sobressair. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Estaremos aqui na próxima quinta-feira, se Deus quiser, para trazer mais uma palavra da parte de Deus para o seu coração. Até a quinta-feira. Eu queria... depois eu mando um abraço para uma pessoa que mandou aqui. Amém?